pra sair no motor. Tirou no trator aí, ó. Só o completo lá. Beleza? Agora livrou o diferencial para ele trabalhar. Mas a gente continua aqui o vídeo. Bom, meus amigos, estamos aqui de novo. Tá, agora tá desmontado os calços que eu tava falando, a regular do peão, esses calços aqui, ó. Tá? Então tá aqui, ó. Seu eixo piloto, ó. Tá? Então esse aqui é os calços da regular. Tá? Pra trazer o peão para frente ou para trás. Tem 3 calças aqui, vai dar 13, 14 centésimos de milímetro aí. Tá? Eu vou filmar lá atrás pra vocês verem. Sabe que eu falei que vocês é o mesmo sistema do CBT, tá? Não tem segredo. Olha lá. O Flavinho vai rodar, tá vendo o peão quebrado? Pode ir rodando, olha lá, tá vendo? Ó. Bastante quebrado, ó. Olha lá. Tá vendo? Ó. Quase tudo quebrado. Mais uma voltinha. Aí, ó. Aí, isso aí. Aí nós levamos a precarga aqui, ó. Nós soltou do lado aqui, tá vendo aqui, né, que eu falei pra vocês, ó. Por isso que eu falei, se vocês tirarem desse lado aqui, tá? A coroa vai cair pro chão. Tá? Então sempre tira desse lado aqui, ó. Então tá aí o sistema, do jeito que é, ó. Tá? Tirou aqueles 3 parafusos lá. Tá? Tira aquela trava lá, o peão sai, tá? Só que antes tem que tirar aqui. Tira aqui e saca essa coroa pra cima. Ela não tem satélite. Não tem satélite. Tem essa motriz aqui, tá? E a outra aí, ó. Então é isso aí. Tá? O motor tá aqui, né? Vamos cortar a capa aqui do câmbio, do diferencial. É isso aí. É isso aí, meus amigos, acompanha nós aí no canal, curte aí, tá? Esse aqui é o Flavinho, meu amigo, ó, é o operador, beleza? É nóis, né? Tá na fita aí. Curte aí, compartilha os vídeos aí nossos aí, tá? Aí é o que a gente for montar, a gente vai continuar explicando, beleza? Então tá aí, é isso aí. Tá, mais uma vez aqui pra vocês verem, ó, tirou aqui essa tampa e tira de lá pra poder sacar essa coroa, tá? Se não fazer isso aí, ela não sai. Tá? Ó. Olha. Tá? Ela tá sem pré-carga no peão que nós soltou aqui. Tá? E eu tirei lá na frente, então ficou sem pré-carga. Não tá pegando lá. Tá? Mas o segredo é esse aí, ó. Olha lá. Ó. Tá vendo? Calça aqui e calça de lá. Tá? Agora vai ter que colocar esse peão. Colocou esse peão aí. Depois vem as pré-cargas do lado aqui pra poder não ficar pegando errado lá. Tá vendo lá? É isso aí. Aí um relógio comparador depois, tá? Pra comparar a base do peão com a coroa. Pra tá fazendo a montagem correta aí desse diferencial, beleza? Não tem segredo, certo? Porém, é um serviço bruto. É isso aí.